got the torch, we about to burn down the thrones. We need a change, look at the world that we live. Look how the evil has grown, all the innocence lost. We need a new beginning, man, the vision is off. We need to rage, wage war, yeah, we need to rage on. I'm here, war boots, I'ma buy a pair. No suits, just fight us here. Grassroots and some white gear, I'm still fly like a pilot here. Brave hearts, never die in fear. I ain't a stranger to the danger, I'ma live and I'm dying here. So I'm looking up more, cause I know what I'm up for. Cause we need a change, and I'm starting an uproar. We started a ruckus, ah, ah. Yeah, we started a ruckus, ah, ah. Ain't nobody can stop us, ah, ah. Yeah, we started a ruckus. Yeah, started a ruckus. I got a vendetta, yeah. But the places he gotta do better. What the hell, meu? As minhas opções estão todas lixadas. Cadê as minhas settings? Nem tem auto-run. Isto é um jogo totalmente diferente. So this is Fortnite. Pleasant Park.
cheio de noobs, meu Deus. Descobri este sítio. Trinta de munição na P90. I know this place. I know this place. Salty Springs. Wait a minute. Oh, I'm trash. Ok. What the fuck? There's a fish there. It's a literal fish. Preciso de uma caneta de pesca. Where is he? Meu Deus, que snipes horríveis. Estou com 10 elims. Vou morrer de bala.
What the hell is this game? My dude. Espera aí, estou a gravar um vídeo. Ah, já estás dentro do jogo. Olha, só uma pergunta. Diz. Eu só tenho 400 V-Bucks. Ok. Só que a cena é que eu ainda estou a ver 1200 porque peraí, eu só estou a oferecer. Ok. Fucking kid. Fuck you kid. Para. Hã? Stop with that. Podes-te montar só por um bocado, estou a tentar acabar a partida. Sim. Vou ganhar, acho eu. Estão lá um gajo em cima. Eu queria mesmo um bocado destes peixes, mas... Hello, peixinho? Será que dá para fazer crouch aqui? Não. Bem, vou ver no que deu. Dois. Três. Quatro. Okay. Está toda a gente com luta de merda, sou eu que não. Eu não percebo, não tem itens nenhum do jogo. Tem-se... não tem nada. Não vejo slurps, não vejo splashes, não vejo nada. Quem é que o gajo estava a tirar? Oh, you're dead. What the hell? What? Hello? Oi. How you doing? Ah, está cheio de noobs, meu. E as settings estão tipo standard. Estou a jogar com os settings standard. Estou com 15 kills. Ah, então isso resetou tudo, ainda mesmo. Já yeah, resetou. Tá, faltam 4. Nice. Já metei metade do lobby só com sniper. E isto aqui tens de... o mapa vem com boas pontos de interrogação. Para desbloqueares o mapa todo tens de passar nos sítios. Caraca, pesca! Nice! Mas agora não é tempo para pescar. No final da partida. Está aqui um gajo. Tem aqui, pesca no meu item. Aqui, sim. Assim. Mais um. Hã? A cana de pesca é mesmo um item? Sim, sim. O que é que arranjas quando consegues um peixe? Silva ou vida? Consegues pescar, tem... dá a peixe que dão vida, há peixe que dão celular para... Tem sítios com peixinhos. Mas fixe. Acho que também recebes armas, se não me engano. Não sei. Vai lá, o que é que ganhei este jogo? Meu primeiro jogo, meu. Foi bem épico entrar no jogo. Não te vou dizer. Depois vejo no vídeo ou vejo por ti estou mesmo. Estou agora a entrar. Ah. Checking for updates, já está dentro do jogo. Vai lá, meu. Onde é que eles estão? O que é esta merda?
Isso manda. Esquece, não vou fazer nada. Não vá. Sniper. Ah não, é uma. Wait. Aquela é uma Storm, não é? Ah. Nice. Está bugado outra vez as snipers. Não conseguem marcar os itens. Ou será que não conseguiu antes? Não sei. Assim. Conseguiu antes. E assim. Fuck off. Hello, last guy, where are you? Oh, hi there. Fica parado, fica. Morreu. Won a solo match during season 1. Vai fazer uns 90s. Shit. Well, tá agora no loading. Já passou a cena do checking for updates. Ok, deixa ver. Está agora no buraco negro a carregar à esquerda. So this is season 1. Chapter 2.